Sejam bem-vindos. Eu vou mostrar para vocês agora a minha casa. Vou apresentar para vocês a sala. Lindíssima, igual a dona. Já no clima de Natal. Vejam a minha árvore. De 2.000 metros de altura. A minha televisão de plasma, como vocês podem ver. O meu sofá. Da Rio Decor, a minha cozinha, que eu convidei uma pessoa para vir na minha casa, essa pessoa zoneou toda a minha cozinha. Então, uma pessoa está procurando a cozinha zonear. Não repara que ele depois vai arrumar. Olha, depois de muito vinho, o resultado é esse. Essa é a minha cozinha. Lindíssimo. Todo o vinho que ele bebeu sozinho. E agora eu vou apresentar para vocês o meu banheiro. Gigante. A minha casa também, muito linda e bem decorada. A decoração foi toda eu que escolhi. Vazando no espelho. Olha os meus golfinhos, que eu escolhi a minha cara, por sinal. Tudo bem, não é piranha não, mas é golfinho. Vou apresentar para vocês agora o meu quarto. Fechem os olhos para a cozinha, que está muito zoneada. Olha a minha cortina belíssima. Passando novamente pela sala, eu vou apresentar para vocês o meu quarto. E o morador dessa casa, que é o Matheus, meu filho. Minha cama. Meu closet, esse aqui é o meu espelho. Meu guarda-roupa. Dá mais uma reboladinha. Estou bêbada, como todos podem perceber. 2 horas da manhã, em cima deste salto alto, rebolando. Mais uma vez. E o meu filho olhando. Tudo isso. Depois vai chamar a marmoca. Meu garotinho lindo. Matheus Pana. Que mora comigo. Depois de uma festinha básica, muito vinho, 3 caipirinhas triplas, esse é o resultado, Estou bêbada. Tchau pra vocês, o meu primo está me filmando e rindo de mim, muito. Vou mostrar pra vocês ele, que não...